Chegamos, amor. Como passar no Rio da Minha Casa? Olá, meu povo bonito. Viemos passar o nosso carnaval aqui em Minas, em Araxá. E eu vou mostrar pra vocês como é que é o primeiro carnaval de um bebê. A gente chegou aqui num hotel que é incrível, que parece tipo um palácio. É um castelo. E como que vai ser, né? Como que Maeli vai reagir, o que que a gente vai fazer, como que a gente vai se divertir nesses dias. Vem com nós! Vamos, minhas malinhas. Uma vista dessas. Gostou? Vai ser o nosso carnaval. A gente vai dar uma relaxada. A gente queria fugir da bagunça lá de São Paulo, porque a gente mora bem na área dos bloquinhos. É folia na cama, é folia na cama. Eu vou para o meu banho de lama, que eu não faço ideia como seja, mas acho que é legal e nojento ao mesmo tempo, mas tem vários benefícios, várias propriedades legais. Eu vou falar pra vocês quando eu descobrir. Tem alguém nanando e o papai vai ficar com ela, cuidando, pra mamãe curtir o seu momento. Tem aqui uma lingerie descartável, porque vai sujar. Quente. Tem um cheiro diferente. Olha uma preta. Que diferente. O banho de lama é muito bom para artrite, artrose, fibromialgia, para relaxamento. Faz uma leve esfoliação também. Então eu vou relaxar. Tchau, gente. Enquanto a Naomi tá lá no banho de lama, eu e a Maeli vemos aqui, ó, na mandala. Oi, neném. É um lugar bem legal, bem relaxante. Dá uma olhada. Ela adora. Papai tá fazendo banho de lama enquanto isso. Alguém veio. Onde gosta, né, amor? Uma aguinha? Esse lugar é muito incrível pra quem quer paz. Pra quem que nem a gente tá buscando descansar. Eu vou falar pra vocês, gente, bem sincera. Como mãe, tudo que eu quero no carnaval é dormir. E a gente tá aproveitando pra dormir bastante. Sempre que a gente tem uma oportunidade, a gente sobe, dá uma descansadinha no horário da soneca da Maeli. Eu e o André também dormimos. Olha esse lago, que delícia! Olha a paz. Dá pra curtir muito quem quer e dá pra relaxar também quem quer. Olha o bailinho. Todos os dias tinha algum baile em algum dos salões do hotel. Na hora do jantar, um pouquinho mais tarde. Então quem queria curtir um pouco o carnaval tinha essa possibilidade. E com os bebês, com as crianças, todos muito bem-vindos. Saricando. Bom dia! A família aqui já tá, ó, na bagunça. Na dancinha. O papai tá dançando, filha. É? Que dancinha maluca é essa? É a dancinha do café da manhã? O café da manhã tá rolando por aqui, ó. Nosso pratinho, o meu lotado. Você tá comendo também? Manga.
salada de frutas. Vou pedir um ovinho pra ela depois. Agora, o pessoal do Hostal Alegres, que é a galera de recreação, chegou cantando, fazendo festa. E aí agora eles vão de mesa em mesa, ó, convocando a galera nova que chegou, as crianças, os adolescentes, para as brincadeiras, para as coisas que vão rolar hoje. Maelle ainda não pode participar, mas em breve ela também vai ser convocada. Não é, meu amor? Mas nós somos do tipo que se tem uma piscininha, a gente tá feliz. E a Maelle puxou a gente, olha só. Ela gosta. Mais relaxante da vida. Eu acho que eu tive vários pequenos sonhos, assim, que eu acordava e dormia, muito gostoso aqui nessa região, que é onde mais dói de ficar segurando a Maelle no colo. Ai, muito gostoso. Aqui é a ducha escocesa, aqui é onde a gente fica na frente, e aí vem um jato de água bem forte daqui, é muito legal. Acabei de fazer, então foi mais um pronto pra conta. São 6 minutinhos de banho. E o Hostal Alegres comandando a farra na piscina, né? Todo dia antes do horário do almoço tinha alguma atividade, alguma coisa divertida na piscina para os adultos. Para tudo que eu tenho as melhores seguidoras deste mundo. Eu postei uma foto dizendo que estava em Araxá, recebi alguns comentários de seguidoras que são de Araxá ou estavam lá. E eu resolvi marcar um encontrinho. Foi super rápido, não deu pra avisar com antecedência, mas foi maravilhoso conhecer vocês. Muito obrigada! Espero ter essa oportunidade em vários outros lugares. André tá fazendo o treininho de corrida dele e a gente veio aqui tirar umas fotinhas do papai. Vou passar de novo. Tá. Esse lugar é uma paz, uma calma. Eu adorei o entardecer. Ó, mais um tiro. Treino de corrida é assim. Agora não tem sol, tá um tempo bem gostoso, bem relaxante. Carnaval assim, será que é para os loucos, para os fracos? Ou só para os que têm família? Vale para os que têm família. Oh, lá vai ele de novo. E lá vai ele de novo. Ó, meu cabelo rosa aos pouquinhos vai saindo. E eu tô tão feliz, gente, porque hoje eu consegui deixar ele ondulado de novo. Faz tempo que ele não ficava ondulado. Agora ele tá voltando a ondular. Cortei, tirei bastante a parte danificada. Eu sei que ele parece estar danificado, mas, gente, ele tá muito macio. Mas o aspecto ainda tem bastante frizz. Acontece. A gente vem pro quarto achando que vai dormir, mas tem alguém muito acelerada, né? Não quero dizer. Boa noite, pessoal. Eu fui convidada para participar do Torta na Cara, para a alegria dos meus fãs. Com certeza vou levar muita tortada na cara. Aliás, quem quiser assistir esse mico, vai no canal do Hostal Alegres. Eu vou deixar na descrição o link para vocês verem como é a Nayumi levando tortas na cara. Ai, senhor. Mas vai ser legal. Eu confesso que eu tô nervosa. E não é que foi uma delícia brincar de torta na cara? Depois saí, me limpei, claro, e vim ficar um pouquinho na piscina com a família, curtir um pouco. Tava uma bagunça, uma delícia.
vai ficar aí. E com vocês, Maeli, a subidora de escadas. Onde você pensa que vai? Onde você tá indo? Me conta. Já subiu tudo isso, gente. Uma delícia. Essa noite então, opa, acordou. Oi, amor. Vamos nanar? Hora de dormir, gente. Amanhã a gente se vê de novo. Chegamos aqui no quarto. Olha o que tava nos esperando. Oh, meu Deus, que delicinha. Eu sou louca por doces, né? Amei, obrigada, Tauá. E você que acordou? Tá reclamando de quê? Você quer a mamãe? Gostosa. Tá riscando. Nossa, olha aqui. Tem um tal de tour cultural que acontece às 16h. Que eles mostram um pouco do hotel, falam um pouco da história e eu tô super curiosa pra ver. Então, deixei a André cuidando da Maeli e vou atrás do tour, né? Bobiei. Hoje não tem, era outros dias. Só não ia pra fazer uma coisa dessas, né? Mas tudo bem, hoje eu ainda tenho um banho de pérolas. Vamos ver se vai dar pra fazer os dois ao mesmo tempo, se um de cada vez. Então vamos lá. Olá, boa tarde, tudo bem? Que delícia! Então relaxa aí, curta bem o seu banho, pode ir pra mim. Acabou-se a nossa estadia aqui no Grande Hotel. O carnaval com o bebê pode ser uma delícia. Eu acho que o cuidado que a gente tem que ter é procurar coisas diferentes que sejam apropriadas para a idade deles. Os bailinhos, as coisinhas que a gente fez com ela, normalmente eram 21h, 21h30, que ela ainda estava acordada. A gente ficava pouco tempo, então isso ajudou bastante. A gente procurou atividades que fossem mais relaxantes, e eu acho que isso tem em quase qualquer cidade, qualquer lugar. Piscina, ir para uma praia, ou às vezes ficar em casa, encontrar alguns amigos. Sempre tem alguma coisa mais tranquila que dê para fazer. Se você gosta de zoeira, de farra, de festa, é bacana, aproveite. Tem bloquinhos para bebês também em várias cidades que eu sei. Vá atrás do que faz você feliz, sua família feliz. A gente curtiu bastante. Agora é hora de dar tchau, então. E como é que foi o carnaval de vocês? Escrevam aqui pra mim nos comentários que eu vou adorar saber. Um beijo e até breve!